amigo Márcio Cambe, vai indo aí na frente, aí, saindo do Pegoraro, aqui é Jaciara, Rondonópolis. Positivo aí, meus amigos. Vai ele aí na frente e eu vou indo aqui atrás aí, vamos fazer o descarrego ali no Cuiabá. E o que liga, só Deus sabe pra onde. Tudo de bom!